Ô, cacete, velho. Onde é que tá esse cara, velho? Não sei, velho. Nem pra ir. Não achava. Cadê o cara, velho? Nossa! Cacete! Aí, eu vi ele agora, eu acho. Target pacified! Aí, vai, pô, pô, pô. Caramba, mano. Nossa, velho, o cara mandou um tiro perfeito em mim. Ah, não dá nem pra pular esse murinho aqui, velho. Aqui. Ai, morri! Você pulou o muro agora. O cara deu um empurrão pra você aí, velho. Ok, that'll hold you! Puta que pariu. É, pelo menos consegui atravessar o muro, velho. Caralho, velho. You're done, back to it!